ever try to cross the street from above? I said, I'm not a suicide. I said, I'm not a suicide. I said, I'm not a suicide. Acontece muita coisa estranha por aqui? Ah, às vezes, né? Porque aqui, de repente, né? Acontece de repente. A mesma hora que tá tudo calmo e de repente aparece um fazendo striptease na escada, outro querendo brigar aqui com boca de garrafa, outro querendo correr atrás do outro que suspeita que foi o trombadinho, é tudo. Mas quando você passa aqui à noite também? À noite não. Não, por quê? Tenho medo de ser soldado. Tem gente que passa aqui todo dia? Todos os dias, porque aqui a passagem é exatamente para a travessia de pedestres, né? Então alguns trabalham aqui na Angélica, descem no metrô aqui na Paulista, então eles usam para a travessia. Você passa muito por aqui? Eu vou passar sempre agora, quando eu sair da beneficência, eu vou para o estabelecimento. Não, eu tinha que passar aqui de todo jeito para ir para casa. Mas o pessoal usa bastante os serviços aqui? Usa, principalmente o guia de rua, né? E tem muita coisa acontecendo aqui em termos de show. Tem o pessoal que toca aqui de noite, de fim de semana, tal. Será que... Ouço músicos, uma seresta de vez em quando na fila, no cair da tarde. É que eu fiz uma exposição aqui, então. Ah, é outra coisa. Aqui é público, você tá como se fosse no meio da rua, né? E no entanto. Quando eles precisam de alguma informação, alguma coisa, né? Eles passam aqui, a gente auxilia no que pode. Em cima do meu ombro.